Eu lembro de vídeos da Electa. Nossa. Electa Nachos, né? Electa Nachos. Ela vai sequer me abençoar, né? Demolidor, né? São 168, né? Janeiro de 1971, né? Ela também ela vai ver a Demolidora, né? Demolidor 2020, né? Pelo X-Task, né? Acho que é isso. Ela vai ser guiada por Frank Miller, né? Ela nasceu uma na grega. Frederico Costa Nachos e Cristina Nachos. Ela tinha um irmão, um exército chamado Oeste. Dois relatos, quando de Doyle. É morta, a Cristina é morta por assassinos, o 3, com o Delecto de 118, de 95. Ela é morta por um rebelde, então de guerra civil grega. Então a gente tem dois relatos, falando sobre a mãe dela. Daí ela dá luz ao meu ator, ela está com medo de morrer. O Delecta, de 9 anos, foi atacada por sequestradores. Os homens todos foram mortos pelas duas antigas venceu. Um bird aí de casa. Bike é Delecta. Que usava o cordão sem para ensinar a arte marcial. Na edição, né? Delecta assassina. Adulto. Ele mata as lembranças da estupada. Porque não tinha símbolo de idade. Antigo encerramento e medicação, convencendo que estava de uma melhor falsa. Mas a dúvida permanecia. Perto do seu pai, alimentado por visões. Zumbis e vozes de origem desconhecida. Com uma auto mutilação. Bom, mandando uma psicoterapia. Então, mas estavam incerto, Selecta. Não estava apenas para ser. Depois ela foi, né, como um embaixador dos Estados Unidos, né? 19 anos, estou na Universidade de Colômbia, onde ela vai conhecer a Matt Brock. Também foi sequestrado terrorista, então o Matt deu. Deu. Na verdade, o Matt deu errado. E ela foi morta. Ela que lembrou da fé. Deixou a Colômbia. Eu vou baixar para estudar artes marciais com o Stick, o membro da. O Stick, né? Que é o Demolidor, né? Demolidor tem novela. São Chester. Reconheceu o escudo da sua alma e tentou treinar sozinha, mas ela acabou ficando lá no tentáculo. Aceita ninjas místicos. Ele não como uma assassina. Ela encontrou o Demolidor, derrotou o Demolidor em submissão. E ela foi a submissão, né? Revelou quem ela é. Mas ela lutou com o Tentáculo, né? É do Gladiador. Então ela vai lutar com o Krang. Depois ela vai se tornar a principal assassina dos revistas do Rei do Crime. Também que, né, que ele vai mandar matar um Fog Nelson. De Net, quando o Nelson reconheceu a Nectar como namorada de Net, ela não conseguiu matá-la. Ela foi saqueada, né, pelo mercenário, com o bom de seus sais, né? Então ela foi ser morta pelo mercenário, que vai ser um assassino bem no curador do Rei do Crime. Ou seja, até a casa do meio de morrer. Ela enviou a Nectar, né, para ajudar o Wolverine. Ela é que talvez tenha assustado, né? Por estou aí, se não mantém a Chester. Ela vai ajudar o menino, né? Ela vai dar Nick para Nick Fury, né? Vai assinar a Shandong a da Edessa, que é o aliado da ilha. Também eles vão entrar com o caso do Salão de Prata, né? Parecia que ela matou o Salão de Prata. Também ela vai. Ela é que também com a Shield, né? Então ela vai. Então vai ter um inimigo de estado, né? O inimigo de estado então já vai participar dessa história. Demolidor Rei do Crime, né? Demolidor. Depois ela vai lá nos anos 2000. Galera, eu vou ter que desligar aqui um pouquinho, tá? Que eu vou colocar pra pegar meu celular. Pegar minha bateria. Em 2000, né? Teve a saga do Invasão Secreta, né? Os novos. Vingadores, né?
Ela foi revelada, né, que ela é a maior school. Então acho que teve, né, essa revelação, né, que ela é a maior school, né. Então eu vou mais aprofundar. Deixa eu só. Não tô falando, né, que ela vai ter a Maya Lopes, né, que é a Echo. Então ela vai ter, né, na verdade vai ser um escudo disfarçado. Depois ela vai. Foi regada viva, mas ela vai ser escudo, vai liberar a batalha final. Meu Deus, escudo. Eu dei ela subiu, né, vai ser a única carta de escudo do cenário de experimento e torturando. Vai ser do últimos experimento, né, dando que ela seja estudada amanhã do normal Osborne. Vai ser que ela seja estudada. Informações sobre o motivo disso. É, depois vai ter o Derna Sombras. É, e mais na Hannah, né, do tipo Sadask. Ela vai estunar Demolidor, né? Ela vai bugar um pouco a Mudoc pra ajudar uma forma transformada da Fist. Pra derrubar The Hand, uma feed pro todos. Nem se atenção nisso. Então ela vai provar que eu vou fazer o match. Ela assume o manto e o poder de Hell Kitchen enquanto o Matt não está na visão. Ela é poder de habilidade, tá? Ela tem pico de condição física e mental humana, tá? Ela pegou regeneração, luz mental, telecinese, telepatia, hipocinese, mestre artista marcial e especialista em vários tipos de armamento como sua marca registrada. Tem o seu, que é o Adagasai, né? Totalmente tarde, ela apareceu, tá? Ela nunca. Acho que nunca. Ela nunca foi atrapalhando a animação, tá? Ela vai ser demandada, né, pela Eloy Chuang. É matriz. Acho que é matriz mais. Meio que. Francesa, nossa. Ela vai interpretar, né, na série Netflix, né, da Marvel. Demolidor, né, 2015, depois retornar os defensores, né, que quando ela morre, ressuscita, move lá, mas é uma porcaria essa série. Aí depois a gente vai ter Nim, ela vai aparecer, né, Demolidor, né, 2003, Jennifer Garner. Essa versão é a Nicholas Nacho, né, então. Depois de ter um filme, né? 2005, tá? Galera, é um dos piores filmes da Marvel. Eu nunca assisti. E depois ela, né? E ela vai reaparecer, né? Tipo, ter isso. Ela vai aparecer também em jogos, né? Marvel's Perils Fantastic Fighter, Demolidor 2003, Marvel Nemesis, Marvel Dimensionals, Marvel Super Squad, Marvel Avengers Alliance, Marvel Super Heroes, Marvel Heroes, Marvel Collection of Kingdoms, Marvel Ultimate Alliance, Marvel Noir, Marvel Mystic Force, Marvel Ultimate Alliance, Marvel Bruce Quest, Marvel Snap. Galera, é isso. Ela foi lançada na Pop, né? Marvel National foi lançada na coleção recentemente na versão Demolidor, né? Demolidor. E também teve a versão branca, tá? Que não veio aqui no Brasil. E teve a versão normal, clássica. Na 2018, tá? Forçada. Na hora do SPDR. E teve a versão Pop, né? Então. Não sei se vai ser lançada. Vai ser relançada. Então, galera, deixa o like e tchau. Ai, também falou. Ela foi. Ela foi lançada também na coleção, né? Na coleção, né? Na Netflix, né? Então é isso, galera. Deixa o like, tchau. Ui.